Ouvir os Malvadão e as Crianças Poderosas. Texto e ilustrações de Daniel Cavalcante Campos. Beto, Bia e Biel adoravam brincar juntos. Sempre tinham muito assunto e corriam sem parar. Às vezes eles diziam que eram super-heróis e até fingiam que podia voar, mas não tinha poderes de verdade. Será? Acontece que um dia a cidade ficou estranha, todos começaram a espirrar. Algumas pessoas tinham febre, outras começaram a tossir, outras mal conseguiam respirar. Ati! Era o vírus malvadão atacando o mundo inteiro, fazendo grande confusão. Cuidado, crianças! Aí vem o vírus malvadão! Mas Beto, Bia e Biel eram mesmo muito espertos. Correram, saíram logo de perto e se esconderam em suas casas. Por telefone, planejavam como vencer esse inimigo. Vamos botar eles de castigo, disse Bia. Mas como? Ele é muito mau, disse Beto. Talvez prevenir seja a melhor solução, disse Bia. Então vamos pesquisar e descobrir como vencê-lo. Ele não é imortal, disse Biel. Vamos, disseram todos. Beto passou a noite pensando, até que, eureka, ele teve uma ideia. Desenhou em um papel um plano infalível e, com o poder da mente, criou um campo de força que protegeria todas as pessoas dentro de suas residências. Fique todos em casa, com esse superpoder nós vamos vencer. Bia também estava preocupada. Olhou dentro do banheiro, viu um pote de sabão e teve uma ideia que poderia funcionar. Misturou o sabão com água e pôs as mãos a esfregar. Descobriu um superpoder. Bia agora era uma heroína e disse a todos o que fazer. Vamos lavar as mãos com água e sabão e esfregar muito bem, pois se o vírus nos tocar, ele vai escorregar, não vai grudar em ninguém. Biel ainda não sabia no que podia ajudar. Começou a desenhar, começou a escrever, começou a cantar. Quanto mais ele fazia, mais ele ficava feliz e mais ficava bem. Descobriu um superpoder. Fazer arte é poder também. Cada um na sua casa, Beto, Bia e Biel espalharam seus poderes pelo mundo e todas as crianças, mesmo longe e isoladas, agora são também super-heróis e super-heroínas. Esse vírus não tá com nada, vai perder esta batalha. Fiquem em casa, lavem as mãos, escutem música, cantem e dancem, escrevam poesia, leiam livros e vejam filmes, e vamos todos ficar bem. Quem puder, permaneçam em casa, mas se forem sair, utilizem máscaras. E vamos torcer para que a vacina chegue para todos, para que a gente destrua esse vírus malvadão para a gente poder retornar às nossas aulinhas. Tchau, tchau para vocês. Como que você imagina que é esse vírus? Se você quiser, pode desenhar. E não se esqueça, você também é uma criança super poderosa. Abraço para vocês.